eu prestei atenção nesses três textos da minha leitura do Evangelho e reparei exatamente isso que o Júnior falou, que Jesus, nesses três momentos, ele aponta que as pessoas devem desfrutar o máximo possível daquele momento, porque ele seria único, vamos dizer assim. E que as outras coisas poderiam ser feitas depois, mas que aquele momento seria único com ele. Eu vou falar brevemente, quando eu falo esse advérbio, a gente está mentindo normalmente, a gente sempre fala mais do que previsto, mas enfim. Sobre o que é uma intimidade com Deus, sobre o que tem feito, o que nós não temos feito, o porquê nós não temos feito, na verdade, e o que a gente pode fazer para melhorar isso. A primeira parte é uma das mais tristes, assim, que eu acho, porque é o que nos leva a conhecer a verdade, porém a gente tem picos emocionais dela. E às vezes ela aparece assim nos momentos assim, e eles são muito constantes na nossa vida, que é a incredulidade. A gente não crê que a gente pode desfrutar de intimidade com um ser que é Deus, não crê no quão bom isso pode ser, e não crê que aquilo realmente vai fazer uma diferença na sua vida. Isso é um problema para nós de hoje. Eu estou falando jovens porque as pessoas acreditam que nós seremos a geração da igreja. Isso é um problema nosso. Alguém discorda com alguma coisa falada? Se alguém viu do verdade? Documenta aqui. Porque a gente é incrédulo no sentido de ter certeza e a fé mesmo convicta que o nosso relacionamento com Deus vai trazer uma diferença muito grande para a nossa vida. Que aquele alimento diário vai trazer uma mudança, vai trazer uma transformação de Deus, pode gerar uma transformação interna e externa de relacionamentos interpessoais, a nossa coisa. A nossa geração, as pessoas veem como uma geração que vai transformar, sabe? Vai trazer mesmo a geração para o planeta, mesmo que eu dizer. Alguém discorda desse ponto de credibilidade? Eu acho que eu estou falando de mentira, alguma coisa a acrescentar? Não? Isso é triste, Praga, porque eu fico pensando, todo o sacrifício que Jesus teve, sabe, sobre apanhar, sobre ser ridicularizado, sobre enfrentar durante 3 anos uma cultura, sabe, totalmente engessada para trazer um fardo mais suave para a gente, uma liberdade, tirar nossa culpa e a gente fazer, ah, beleza, eu creio, mas sabe, parece uma convicção mesmo, sabe? Não é uma coisa que a gente tem assim como verdade absoluta no nosso coração, mas às vezes a gente tem uma maré assim, de fé. Acho que é uma verdade. O que a geração está passando, eu acho que é que creio que não tem aquele calor, sabe? Aquele amor pela coisa, entendeu? Então, tipo assim, qualquer coisinha que trabalha, a sociedade está tendo muito a busca pelo prazer. Se não te dá prazer, se atrapalhar o seu conforto, não sei. Entendeu? Mas alguém? Não? Então vamos continuar. O segundo ponto que eu botei aqui foi sobre a gente colocar umas dificuldades nas nossas costas, falar assim, olha, eu não consigo por causa disso. Olha, eu não tenho tempo para fazer os meus devocionais diários, porque eu trabalho muito, eu tenho uma vida muito corrida, eu tenho faculdade, tenho família, tenho uma série de coisas. E a gente coloca essas coisas assim. Nosso dia tem 24 horas, não é possível que a gente não consiga dar o mínimo, sei lá, o mínimo bem pouco, menos 10 minutos, sabe? E eu entendo assim. Eu falei isso na sala, mas vocês não sacam, mas se é difícil para a gente ter uma vida corrida, trabalha muito, 8, 9, 12, 6, estuda, tem filho para criar, imagina Paulo, Pedro e companhia sendo perseguidos no tempo dos Atos, no tempo desse que tem Atos. Os caras eram muito piores que a gente, eles sofriam coisas muito piores e eles estavam lá, tá, fazendo o que não deveriam fazer, desfrutando da intimidade com Deus. E
fazendo o trabalho deles. Já pararam para pensar nisso? Assim? Cara, isso. Eu preciso desfrutar. O que é desfrutar? Eu preciso tentar pelo menos, sabe? E eu trouxe um destaque em duas igrejas, que é uma, posso dizer que é uma célula do Rio Som aqui no Brasil, chama-se CC Cidade, que é Centro Cristão Cidade, e a Ribeira do Sul. São duas igrejas. E toda segunda-feira eu olho o Instagram para ver como foi. E sim, parece uma coisa meio estereótipo, mas você vê que as pessoas estão desfrutando daquele tempo que eles têm lá. É um culto? É uma acústica, sim. Mas é muito diferente para eles, porque lá eles estão indo com o intuito de quê? Eu vou lá desfrutar do meu tempo de intimidade com Deus. Não importa o que esteja acontecendo. Não importa as pessoas que estão ligando. Não importa se, sei lá, os meus problemas lá de fora, eu estou aqui para desfrutar. E essa é uma visão que eu tenho deles. O terceiro ponto, eu acho que nos discipulados que eu faço e no meu próprio discipulado com o Felipe, eu comento com as pessoas que esse, depois da credulidade, também é um bem pesado, que é o que eu chamo de síndrome da imunodeficiência adquirida espiritual, que é a AIDS. Alguém aqui pode falar que é AIDS? O que é AIDS, cara? Alguém pode falar? Rapidinho, só um minutinho, vou lá, vai lá, senhor. Vai, Mari, você que fala. Vai entrar. AIDS, o que é AIDS? Manda lá. E como é que fica a pessoa que tem com a AIDS? Ela fica totalmente debilitada, totalmente vulnerável a outras doenças por causa disso. É, vulnerável. Eu nomeei uma das coisas que, com isso, que é a preguiça. A preguiça, com certeza, eu vou afirmar uma parada muito séria aqui, eu estou me comprometendo a dizer isso, mas afeta 100% das pessoas existentes no mundo. É a preguiça. Todo mundo tem preguiça. E o mais perturbado da preguiça é que você está com uma noção da hora, eu estou de boa aqui, só estou curtindo uma preguicinha. Mas é a AIDS, porque ela te deixa vulnerável para você deixar de fazer todas as outras coisas de uma forma imperceptível. Você não percebe que você não está fazendo as coisas. E você já parou para pensar, já que você fez essa analogia, você já parou para você tentou fazer a analogia também de como se pega a AIDS, de como se pega a AIDS espiritual? Fala então assim. Porque a AIDS, a doença, né? Ideal, cara, que a gente conhece, ela é sexualmente transmissível. Já que você fez a analogia, a gente pode fazer a analogia também de que o cristão ele fica com a imunidade baixa justamente porque está tendo uma relação sexual com o mundo. É uma transmissão de sangue, na verdade, né? Mas, e tipo assim, é uma coisa que nós não costumamos a brigar contra. Ninguém que briga contra a preguiça. Porque acha que é uma coisa toda nada, preguiça. O que é isso? Mas se você for parar para pensar, ela tem abrigo bom assim, na sua vida. Se for pensar cada dimensão assim. Eu penso, olha, se eu não tivesse preguiça, eu faria tudo o que eu tenho para fazer, que eu gasto 24 horas, eu faria 3 horas mais ou menos, sabe? Bem pensando. Aí você ia curtir preguiça nas outras 21. Talvez eu usaria as outras 21 para desfrutar da atividade. Não que, assim, eu vou falar, não sei o que vai falar, nós temos que ficar 21 horas de relacionamento com Deus, porque relacionamento com Deus não é só oração e leitura da palavra, é você olhar para aquela pessoa que está necessitada, é ajudar o próximo, a coisa, assim como Jesus disse, foi o seu ministério. Um outro ponto. O que faz a gente não querer desfrutar da intimidade com Deus é justamente
você nunca ter desfrutado de uma intimidade com Deus em ocasião nenhuma. É, desfrutar da vontade de Deus é uma experiência única. Tipo assim, eu desfrutei com pouco, você não vai desfrutar de uma forma igual. Cada um tem uma experiência de uma forma, horário, momentos diferentes. Mas você nunca ter passado por isso, você não sabe quão bom. Nossa! Quão bom é aquilo. Então você está totalmente extasiado de coisas que você já viveu. Por exemplo, qual foi a melhor coisa que você viveu? Ah, foi ver os olhos em camarada. O bom é tipo. Então, tipo assim, tá no bom Netflix, é bom Netflix, realmente. Mas você só vai saber que é uma coisa melhor se você experimentar. Você fala com o marido, ó, marido, qual a qualidade é melhor? Acabei de pensar. Como pode? Ah, segura aqui. Muito bem, pega.